E aí galera, beleza? Iniciando mais um vídeo aqui da loja. Como eu havia prometido para vocês aí, olha o que eu vou sortear hoje. Bonezinho bordado da Stetson, controle de longa distância modelo novo, SX4, e um chaveirinho da Stetson, tá? Pra galera que quiser participar aí, ó, inscreve no canal, deixa um like, comenta embaixo aí que eu vou fazer o sorteio pelos comentários, beleza? Então eu vou soltar para vocês a visita na Stetson, fica ligado aí. E aí galera, vamos dar início a mais um vídeo aqui da loja Junior Som. Hoje o vídeo vai ser bem legal, bem diferente. Olha o que a gente tá aí, ó. Dá uma olhada na fábrica da Stetson. Vamos entrar aí e mostrar pra vocês aí tudo direitinho a respeito dos amplificadores, processadores, tudo que é feito aqui na Stetson. Beleza, galera? Pessoal, agradecer aí o Thiago, né, o Antônio, o Fernando da Stetson. Eles me enviaram a fonte, né, de 120 amperes, mandaram uma carta convidando para ver como é que era feito cada produto. E eu aceitei o convite, tô aqui hoje para filmar para vocês. Então vamos lá, galera, conseguimos entrar aqui, vou mostrar para vocês um pouquinho. Olha o tamanho disso, quantas pessoas trabalhando. Vamos dar uma olhada aqui. Galera, lá dentro a gente não vai poder entrar, né? Tem um vidro, mas vou mostrar pra vocês um pouco o que me explicaram aqui a respeito de como é que é feito. A placa é colocada nessa primeira máquina, né? E todo o processo de solda de componentes SMD, aqueles chips, são colocados tudo através das máquinas. Depois, no final, a placa é retirada e são colocados os maiores componentes. Olha que show, pessoal. Soldado certinho. É isso aí. Quando é necessário, tira só o excesso da solda, né? Que sobra não, um pouquinho. A gente só tira só o fílago, né? Ah, que tá. É onde não há necessidade de soldar e eles tem que tampar que vai outro componente. Tá. Entendi. Galera, eu falei errado, né? Ele não tira o excesso da solda, não. É um lugar da placa que não pode entrar a solda, aí tem uma tampinha, ele só arranca para poder colocar um novo componente. Ó galera, não sei se dá pra ver no vídeo, olha que legal como é que é feito ali. Passa tipo a solda derretida, como se fosse num líquido ali rodando, e dá tipo um banho por baixo da placa, pegando somente na ponta dos componentes. Bem legal, viu? Ele pega todas, coloca desse lado. Tô conversando com ele aqui, falou que segue o canal Junior Som aí. Tamo junto. Bom trabalho. Falar pra vocês aqui uma curiosidade aqui, ó. Bem top. A cada 3 pessoas, tem um técnico pra tá fazendo o teste. Novamente, ó. 3 pessoas, aqui vai ter 2 técnicos. Ou seja, para no final do processo não ter o perigo do produto sair com algum defeito. Novamente, 2 técnicos. Então o produto é testado várias vezes até chegar aí no consumidor final. Então é isso aí, galera. Pessoal, então aqui desse lado estão trabalhando com amplificadores. Aqui ela vai soltando as placas de acordo que vai precisando. E desse lado são alarmes. Vamos dar uma olhada lá na linha de alarme. E chega as plaquinhas, dá uma olhada aí. Aqui são as capas do alarme, botões. Aqui é onde é feito o teste do alarme. Aí galera, agora a gente vai começar aqui na parte dos controles de longa distância. Esse aqui já é do modelo novo. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui é inserido a placa dentro do controle.
aqui é a parte que ela tá soldando a antena e a fiação do positivo e negativo na placa. Vou poder fazer o resto da montagem do receptor de longa. Aqui tá a fiação, né, do laser, do controle. Ela tá soldando direto na placa ali. Essa parte aqui, ele faz o fechamento do receptor com a placa já dentro. E aqui é feito o teste. Aqui na parte de serigrafia, mostrar pra vocês como é que é feito. Olha que legal. Olha aí como é que fica agora o detalhe vermelho. Que legal, pessoal. Vamos dar uma olhada como é que é feita a parte de pintura, galera. É uma pintura eletroestática. É jogado como se fosse um pó. Ali é aterrado negativo, né? Então, quando ele faz a pintura aqui, o componente se atrai e depois é colocado no forno. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Igual aqui, olha lá, é tipo um pó, tá vendo? Vai passar do dedo de propósito aqui só pra mostrar pra galera aí. Depois vai pro forno a 230 graus e é feito o material. Aí o material se junta à peça, é uma pintura bem mais difícil de arranhar, bem mais resistente. Então é isso aí, esse aqui é o processo de pintura dos componentes da carcaça, uma pintura eletroestática. Pessoal, vamos dar uma olhada aqui, ó, na linha quase que completa da Stetson, desde os primeiros módulos. Foi mostrando aqui a evolução dos amplificadores. Dá uma olhada aqui, olha o tamanho dessa Stetson de 1000. Se você olhar bem, é um módulo que soltava 4 canais de 70 RMS. Olha a evolução para hoje em dia, o tamanhozinho que é. Não tá aqui na mão, mas seria mais ou menos compatível para colocar no centro da mão, bem pequenininho. DJ Jonathan, mais uma versão exclusiva. Junior Show. Aqui já dá pra ver, né? Aí, pessoal, olha essa linha SPL, mais de 30 mil watts RMS aí, ó.
já conhece. É o Júnior Som, acabamento top. Caixa projetada, grave estendido, o grave de racha. No sábado vlog, a galera tá presente. Os paredão tocando, o som invade sua mente. Tem sub, tem o woofer, o grave que quiser. Bate aí de frente, quero ver ficar em pé. O vizinho fica louco quando o som bate. Presta atenção que o problema aqui é grave. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Tivemos uma recepção aqui ótima, o pessoal tratou a gente super bem, né, Denilson? Foi legal demais. Olha aí, quem ganha são vocês. Olha a quantidade de brinde, boné, copa, adesivo. Vou estar sempre sorteando pra galera aí. Tamo junto, fica ligado no vídeo e até o próximo vídeo. Valeu! Então vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí da fábrica da Estetes, da visita. E queria agradecer a galera lá, me recebeu super bem, gostei muito do espírito de equipe da empresa, o pessoal trabalha sempre unido, bem legal. E para você que está assistindo, que está em dúvida como ganhar esse kit, é muito simples. Se você não é inscrito do canal, já inscreve aí, deixa o like, mas o principal é um comentário abaixo do vídeo, tá? O sorteio vai ser feito pelos comentários. Eu peço para a galera inscrever no canal e deixar um like, porque assim você vai participar de outros sorteios que vier a ter no canal. E outra coisa, muita gente é inscrito no canal e não deixa o like, não está recebendo notificação. Então, para você estar ciente de tudo que está rolando no canal Júnior Som, já deixa aquele like monstro, porque aí você garante para o YouTube mandar sempre a notificação para vocês aí. Então é isso aí, comentário embaixo, vou sortear para a galera. Então, boa sorte para todo mundo aí e até o próximo vídeo. Pois sim, sou esta.